Fala pessoal, sejam bem-vindos aí ao canal Belas no Trânsito e hoje eu vou ensinar para vocês uma baliza de 3 pontos infalível, tá? E 2 pontos a gente já aprendeu, vou deixar até o link aqui em cima para vocês acessarem, quem ainda não assistiu. E hoje eu vou ensinar para vocês uma baliza de 3 pontos muito fácil de fazer. Só seguir o passo a passo, vou mostrar para vocês a visão interna, aquilo que eu enxergo de dentro do carro, e vou mostrar para vocês também a visão externa, para vocês verem que o espaço dá o suficiente e que o tempo dá o suficiente. Entrada e saída. Então, não perde. Fica até o final do vídeo comigo e bora lá aprender. Vamos lá, gente, ó. Aqui a gente já tá na posição para começar a baliza, tá? A baliza é de 3 pontos que eu vou ensinar para vocês. A gente está exatamente na posição. Mostra aqui, ó, a baliza aqui que a gente está do lado. A gente está exatamente na posição que você vai pegar o carro quando você for fazer a sua prova, tá? Ela fica encostada, né, de frente para a baliza, e agora você vai movimentar o carro para frente para poder achar o primeiro ponto, tá bom? Aqui a gente já está com o carro ligado, mas vocês, suponho que vocês já fizeram todo o procedimento inicial. Já tá com essa setinha aí ligada para fazer o primeiro movimento. Foca aqui nos pontos e no movimento do volante, tá bom? Vamos lá. Então a setinha já tá ligada, a primeira marcha aqui. Eu vou puxar o carro à frente, mas sempre olhando, movimentando o meu rosto para trás, porque eu quero ver a baliza aparecendo lá naquele cantinho do vidro. Quando ela chegar no cantinho do vidro, eu vou parar o carro e vou mostrar para vocês a minha visão, tá? Então, ó, ponto da embreagem, tiro o pé do freio. Aí vou soltando a embreagem devagarzinho, pro carro se movimentar bem devagarzinho, ó. Olhando pra baliza e olhando pro vidro. Por que que você faz dessa forma? Porque fica mais fácil de você encontrar a baliza ali naquele cantinho. Então quando você faz o movimento devagar para chegar à frente, para procurar o primeiro ponto, você vai acompanhando a baliza até chegar no cantinho do vidro. Muitas pessoas perguntam o seguinte: se eu errar o ponto, eu posso consertar? Pode consertar, não tem problema. Você vai dar ré, ah, passou demais? Dá ré, volta e procura o ponto. Ah, não, ainda falta mais um pouquinho? Então puxa mais um pouquinho pra frente, tá? Então, certeza, parei no ponto. Vou virar o volante todo pro lado da vaga pra procurar o segundo ponto. Vou engatar a marcha ré. Vou tirar o pé do freio, vou achar o ponto da embreagem. E vou olhando aqui no retrovisor, porque o meu segundo ponto vai aparecer aqui, tá? Então vou olhando aqui, ó. Seguro o volante, não deixa ele se mexer. Bem devagar. Lá no meu pé, você tá vendo que eu tô bem devagar. Não tiro o pé todo da embreagem. Eu vou procurar a baliza lá da calçada. Ela vai aparecer aqui na lateral do meu carro. Ó. Apareceu. Vou mostrar pra vocês. Setinha ligada, não esqueçam. Olha lá a baliza que tá encostada na calçada. Olha como é que ela aparece na lateral do meu carro, tá? Esse é o segundo ponto. Agora prestem atenção no que eu vou fazer aqui, ó. Parei no segundo ponto, vou alinhar o volante uma volta e meia, tá? Setinha ligada, que eu vou procurar o meu terceiro ponto. Então, meu terceiro ponto vai aparecer onde? O retrovisor na primeira baliza. Eu vou mostrar pra vocês a minha visão. Ó. Retrovisor na primeira baliza. Vou até chegar um pouquinho mais para trás, ó. Retrovisor na primeira baliza, tá? Então cheguei aqui, olha o que eu vou fazer agora, ó. Vou virar o volante todo para o lado de fora. Setinha ligada. Agora eu vou olhando os retrovisores que eu quero entrar dentro da vaga, tá? E não quero esbarrar no cone que tá lá atrás. Então vai olhando aqui esse retrovisor aqui, ó, que é o que eu tô fazendo, sem mexer o volante. Deixa eu mostrar aqui para vocês. A minha visão aqui, ó. Sem mexer o volante, eu vou deixando o carro entrar dentro da vaga. E vou procurando alinhamento ali, ó. No meio fio, ó. Olha aqui atrás também, ó. Agora eu vou, ó. Tô quase próximo aqui. Deixa eu mostrar aqui, peraí. Ó. Quando eu vejo a guia da calçada todinha no retrovisor, eu já sei que o carro tá alinhado dentro da vaga. Ó. Já sei que o carro tá alinhado dentro da vaga. Ó, tô vendo até aqui a minha baliza aqui do lado, tá? Então agora, nesse momento, o que que eu faço? Eu alinho o volante
passo a primeira marcha e vou puxar um pouquinho a frente para alinhar, centralizar dentro da vaga, que o examinador pede isso. Pronto, centralizei, ponto morro, freio de mão, desligo a seta. E ele vai vir para poder me falar o tempo que eu levei para colocar o carro dentro da vaga. Lembrando, ó, tô calculando aqui mais ou menos 4 minutos que a gente tá agora, 4 minutos, 5 minutos. Eu parei para explicar os pontos. Então é muito certo que você consiga fazer no tempo de 3 minutos, 2 minutos, 1 minuto, tranquilo, tá? Eu tive que parar para explicar os pontos, mas você vai fazer direto, então você não vai ter problema de cumprir ali dentro do tempo. Então agora aqui, ó, cumpri dentro do tempo, ele falou, né? Ah, conseguiu, tá dentro do prazo, agora você passa para a segunda etapa. Então você vai tirar o carro da vaga. Como não tem tempo para tirar o carro da vaga, o que que a gente vai fazer aqui agora? A gente vai chegar um pouquinho para trás. Lembrando, quando você chegar um pouquinho para trás, não chegue muito, porque você já chegou um pouquinho só para frente, tá? Então, para não esbarrar lá atrás, você vai chegar só um pouquinho para trás. Vamos, ó, setinha para esquerda de saída, engata a marcha ré, abaixa o freio de mão, vou chegar um pouquinho só para trás, ó. Ponto da embreagem. O mesmo pouquinho que eu cheguei para frente, eu chego para trás. Beleza. O que que eu vou fazer agora? Primeira marcha, para não esquecer. Vira o volante todo para sair, que agora eu vou mostrar para vocês como que vocês vão sair sem deixar o carro morrer e sem esbarrar nessa baliza aqui, deixando o carro alinhado já do lado de fora. Então, ó, virei o volante todo, dei uma aliviada aqui, acho o ponto da embreagem, tiro o pé do freio, fazendo a cautela, olhando para fora, olhando para frente, seguro o volante, olhando para fora, olhando para frente. Se por acaso você sentir o carro dando uma tremidinha, você toca no acelerador para ele não morrer, ó. Olhando para fora, olhando para frente. Olhando para fora, olhando para frente. Olhando para fora, olhando para frente. Agora, ó, vou mostrar uma coisa aqui para vocês. Essa baliza aqui, ó, tem que estar no meio da porta. Aí você para. Primeira baliza no meio da porta. Agora, olha o que eu vou fazer aqui com o volante, ó. Volante todo pro lado direito, que agora a gente vai alinhar do lado de fora. Setinha pra esquerda, ponto da embreagem. Sentiu tremer? Dá um paquinho no acelerador, mas bem de levinha, só pro carro não morrer. Ó, aí eu vou, não mexo no volante, agora eu vou olhando lá no retrovisor. Vou mostrar pra vocês como é que vocês vão alinhar do lado de fora. Olhando as balizas, gente, ó, daqui. Olhando as balizas, ó. Ó, olha como é que as duas balizas aparecem uma do ladinho da outra, alinhadinha. Agora olha pra frente. Olha como é que o carro tá alinhado. Alinhou? Acerta o volante, bota aqui no ponto morro e o outro examinador vai entrar, tá? Vou fazer então, aqui pra vocês não é muito difícil, uma visão gente, externa é pra vocês difícil. Entenderem Você a baliza de três pontos pela visão externa, tá bom, gente? Vocês ó, repetindo lá. Esse espaço... O carro mais já tá parado aqui no lugar fica, onde você vai mais iniciar a prova. Fica. Setinha pra e direita, freio, embreagem, primeira, abaixo, freio de mão, eu vou procurar o primeiro ponto, ó. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Bem devagar, só no freio, na embreagem. Se precisar um pouquinho de acelerador, tirem suas dúvidas aí com seus instrutores. Que vocês façam o exercício pra vocês ganharem o domínio Chegou do carro. No primeiro ponto, tá bom? Parou, deixa aí suas dúvidas vira o volante e deixa sugestões pro de vídeo lado também, da vaga, gente. Deixa engata a marcha ré. Pode ser o seu, e agora ó, olhando esse retrovisor, você vai procurar o segundo ponto. Segura o volante pra ele não se movimentar. Beleza, achei o segundo ponto. Aqui, ó, na minha lateral do meu carro. Já tô vendo aquele ponto que eu mostrei pra vocês. Alinha o volante, uma volta e meia. Seta para direita. Agora eu vou olhar para o meu terceiro ponto aqui, ó. Retrovisor na baliza. Então, encontrei o retrovisor na baliza, jogo o volante todo para fora. Seta para direita. Agora olhando aquele retrovisor lá para entrar dentro da vaga. Até achar o alinhamento. Quando eu encontrar o meio-fio aparecendo no retrovisor direto, eu paro. Beleza, encontrei. Alinho o volante. Engato a primeira. Puxo um pouquinho a frente agora. Ponto morto, freio de mão, desligo a seta. Beleza, então esse é a minha baliza, essa é a minha entrada. Eu entrei com menos de 2 minutos, então dá tempo suficiente para você entrar. Agora eu vou mostrar a saída aqui rapidinho para vocês verem na visão externa, tá?
Então, ó, setinha pra esquerda, pra não esquecer a seta, engata a mancha ré, abaixa o freio de mão e vai puxar um pouquinho atrás. Lembrando, um pouquinho pra frente, o mesmo pouquinho pra trás, ó. Só na embreagem aqui, ó. Beleza, fui um pouquinho. Vira tudo pra sair, tudo pro lado de fora da vaga. Engata a primeira marcha. Não esqueçam de fazer a cautela, hein? Ponto da embreagem, ó. Olhar pra fora e olhar pra frente. Olhar pra fora e olhar pra frente. Olhar pra fora e olhar pra frente. Controla lá no pé, sentir o carro dando uma tremidinha, dá um toquinho no acelerador. Agora, ó, ponto de saída. Baliza aqui no meio da porta. Então, o que que eu faço agora? Viro o volante todo pro lado direito. Setinha pra esquerda. Meia embreagem. Dou um toquinho de leve no acelerador, ó. Agora eu vou procurar o alinhamento aqui, sem mexer o volante. Olhando aquele retrovisor lá, eu vou ver as duas balizas alinhadas. Beleza. Vi a baliza alinhada, alinho o volante. Pronto. Baliza finalizada. Tá? Então, não é muito difícil, gente. Não é muito difícil. É vocês seguirem passo a passo. Quanto mais vezes vocês forem repetindo esses passos, mais na sua memória fica, mais automática ela fica. E aí, quando você for estacionar no trânsito real, você não vai ter tanta dificuldade, porque a manobra você já vai ter entendido. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, que vocês tenham entendido a entrada e saída, que vocês façam aí, tirem as suas dúvidas aí com seus instrutores, que vocês façam o exercício para vocês ganharem o domínio do carro, tá bom? Deixa aí suas dúvidas nos comentários e deixa sugestões de vídeos também, gente. Deixa a sugestão que o próximo vídeo pode ser o seu, ó. Beijo, Thaís.